noi assim. De noite, Cristina, dorme bem. Oi, lindo. Olha só. Ai, peixinho lindo, seu pai. Tem a fajota amanhã, né? Tchau, pai. Pode ser que venha, mas eu sou. Eu ganhei alta. Ela vem pra cá. Ai, gente, faça assim que isso venha. Viu, quando tiver 6 meses, vai estar vendo aqui muito da Renata.